Na época deliciosa, né? E olha, tem novidade. Eu consultei ali a previsão do tempo, fiquei sabendo que esse ano tem neve aqui em Goiânia, viu? A qualquer momento pode nevar, viu, Juliana? Quer ver? Olha só, efeito especial aqui pra gente. Solta a neve aí, pessoal. Pode soltar a neve, que olha só. Show de bola. Olha isso, Juliana. Olha o que o pessoal da Ceasa preparou pra gente aqui. Tem neve na Ceasa esse ano e muita fruta deliciosa. Agora a gente quer saber também do preço, né? Porque esse ano, mais que nunca, não é um Natal ali ostentação, né? É um Natal pra se reunir, pra agradecer pelo ano ali que passou, com o pé no freio, porque tá todo mundo passando por um momento delicado, complicado, né? Eu tô aqui com o Celeno Silva, que é vendedor. Celeno, como que estão os preços hoje? Como é que tá? Eu fiquei sabendo que maçã teve uma alta muito grande, né? Normalmente R$70 a caixa, tá custando até 130. Por que desse aumento? Bom dia. Os preços são ótimos. Qualidade boa, né? As frutas cristalinas, pesco, nectarino, de ótima qualidade. Então as expectativas são ótimas. Agora, é uma época, assim, para pôr na balança, né? Frutas da época são melhores, como é que tá a situação? Não, é, assim, o que tá tendo mais é pesco, nectarina e ameixa, né? E uva rosada. Tá com precinho bom. Preço, top, preço ótimo. Foi uma boa safra? Tô vendo frutas aqui maravilhosas, bonitas, né? Foi uma boa safra. Boa safra, ótima safra, sim. Agora, a gente tá aqui com a Mariana Micado, que é nutricionista, e a gente quer saber, dá pra montar uma mesa bonita ali, pagando menos? Com certeza, dá pra montar uma mesa bonita. As frutas de final de ano, hoje, atualmente, a gente talvez vai ter que dar uma segurada, né, nos gastos, mas a gente pode substituir facilmente pelo melão. As frutas de final de ano, elas são ricas em vitamina A, a gente encontra alguns minerais como potássio, fibras alimentares, e o melão tem várias cores diferentes e tamanhos, e a gente pode substituir, pode caprichar nos cortes, usar o melão como uma cumbuquinha, né, e decorar a mesa. Nesse momento a gente fala bastante do valor nutricional, mas é uma época para decoração, para a família tirar uma foto bonita ali, né? Tem a melancia que dá para decorar também. Dá para decorar. A uva, o que mais que dá? A gente também pode usar maçã também, tem vários tamanhos, né? Várias cores diferentes. As peras são frutas bastante legais para decoração. Uvas também. As uvas que chegaram agora para o final de ano são bastante bonitas para decorar. E a dica, porque assim, fruta não dá pra gente comprar muito antes, porque acaba perdendo, sim, né? Pesquisar é sempre bom também. Sempre, né? Bom pesquisar e também comprar apenas o que for consumir, né? E dá ali a atenção para as frutas nacionais. A gente tem a nacional e a importada, né, Juliana? Normalmente, aquelas frutas importadas, ela tem um valor maior por conta do dólar, né, por essa especulação. Então, a gente pode aí oferecer, por exemplo, a laranja, ela já disse aqui, o melão, a melancia. A uva costuma encarecer bastante pertinho do Natal. Eu pesquisei aqui o preço, tá em conta ainda a uva, né, Celeno? Tá quanto? A uva tá quanto? Essa tá em torno de R$35. R$35, é a média? É a ótima. E pode encarecer mais perto do Natal por conta ali da demanda? Pode aumentar um pouco. Pode aumentar um pouquinho, aumentar um, né? Pouco. Então, pé no freio aí para esse consumo. Como eu disse, dá para fazer uma mesa bonita, mesclando ali muita coisa, né? Por exemplo, se a maçã tá muito cara, vamos jogar o pêssego, que tá em conta, por incrível que pareça, que é uma fruta da época, né, Mariana? Isso, e sempre pesquisar também. Pode usar também manga, abacaxi. A manga que tem aí para todo lado em Goiânia, né? A gente compra de graça, inclusive, agora a manga. Tava na época, manga cheia, com decora com hortelã, abacaxi com raspas de limão. Agora tem aquela castanha, o damasco, a tâmara. Essas normalmente, Juliana, são mais caras. Como eu disse, são produtos importados, mas comprando em pequena quantidade ali, dá para poder também surtir nessa mesa. A gente viu a reportagem do Carlos Magno falando sobre o risco, né, da pandemia. Então, o que a gente pede é cautela, mas dá sim para fazer uma mesa bonita, reunida com a família que está ali morando com você. Dá para poder passar esse ano, agradecer o que passou, né, pedir para um 2021 melhor.